Olá, é um prazer voltar a essa casa no ano em que se comemoram os 35 anos da Rede Minas. E nesse momento a gente não vai falar só de passado, a gente vai falar do presente e do futuro dessa emissora que está no coração dos mineiros. E para comandar esse programa especial, eu estou aqui hoje com o Terence Machado, um grande amigo. Grande Barato, Sérgio, primeiro, bem-vindo de volta. Obrigado, Terence, é um prazer. Barato tê-lo aqui conosco mais uma vez. E, pois é, acho que como eu celebrar, né, esses 35 anos de Rede Minas, tem muita coisa para a gente falar. E, como você disse, né, pensar muito no presente e principalmente no futuro, né? O que que a gente pode esperar dessa emissora, quais os caminhos, né? A gente viveu mudanças de rumos comportamentais, tecnológicos, né? A TV, com a internet, quer dizer, essa conversa entre essas duas mídias mesmo. E falando em TV, para a gente puxar a bola para a TV mesmo, e eu estando aqui já há 23 anos só de alto-falante, deu um pouquinho mais, eu acho que eu tenho 25, né, se contar os primeiros ali, que eu comecei numa agenda, fiz uma coisa ou outra em outros programas, mas é um barato, assim, minha história tem a ver com música mesmo, desde o começo. E eu entrei na Rede Minas editando o programa de música, na época que o Kiko Ferreira era o diretor do programa de música, lá na primeira sede, a gente vai falar das sedes também. E é importante a gente reforçar, né, essa missão da TV, essa coisa especial que eu acho que está no DNA da emissora, que ela foi construindo, que é justamente a excelência em lidar com música, né? Ainda mais em Minas Gerais, que a gente tem Clube da Esquina, tem o Metal do Sepultura e tantas coisas que saíram daqui para o mundo, né? Que merecem mesmo destaque. Eu acho que a TV conseguiu esse nível de excelência mesmo para lidar, para fazer esses programas, registros, grandes registros de shows, né? Em teatros, em arenas, em estádios. E temos uma cartela, né? Assim, muito bacana de programas de música, né? Além do alto-falante, o Noturno, Hipershow, enfim, o Arrumação. Temos aí São bastante. muitas emoções, São né? muitas emoções, né, nesses anos todos. Eu acompanhei desde que alguns desses programas de show, principalmente, eles eram exibidos com o nome de Especial Rede Minas. Especial Rede Minas, vi muito Lembra? Especial Rede Do Minas, saudoso Luiz lembro bem. Carlos Pires, né, É. que esteve como diretor. E é isso, eu acho que é importante, assim, eu acho que isso a gente não foi uma busca, uma estratégia de marketing, foi uma coisa tão natural da emissora, né? Porque a vocação de Minas é a vocação musical, né, Terence? A gente tem assim grandes movimentos musicais aqui em Minas e a Rede Minas fez história nesses anos todos, cobrindo esse tempo todo a produção musical e cultural mineira, né? A gente viu, por exemplo, aí falando da nossa geração mesmo, a gente viu nascer Patufu, Skank, né? Desde o embrião, e a TV pôde colaborar, né, para que essas bandas, Jota Quest, enfim, para que essas bandas alcançassem um sucesso de fato. Todas elas passaram, né? Tem matérias e matérias no nosso arquivo, no nosso acervo aqui. Quando apareceu o Patufu, a TV Minas era algo com quem a gente podia contar. Era algo tipo assim: ah, não, você fazer uma banda em BH é legal porque tem isso aqui. Pode fazer um Era vídeo que algo vai que você. rolar lá. Tem amigos ali, tem gente que vai entender o que você está fazendo. Cultura. Cultura. Liberdade, eu acho. Pelo menos até agora foi. Espero que continue. Amém. Diversão, diversidade e delírio. A Rede Minas, cara, sou muito grato à Rede Minas, tenho muito a agradecer, não só pelo meu trabalho, mas pelo que a Rede Minas faz para a cultura mineira. Eu vejo a Rede Minas desde a minha infância e desde o meu primeiro show solo, né? Quando eu fui fazer minha carreira solo, a Rede Minas estava lá presente, registrando desde o primeiro momento. Então, eu posso falar que a Rede Minas tem praticamente todo o meu acervo de trabalho. E ela foi muito importante para ajudar a levar meu trabalho para o interior, para as pessoas me conhecerem no interior do estado também. E sempre uma parceira querida, amada e respeitada. Eu acho que a Rede Minas é a casa da diversidade.
né? Eu acho que é um lugar onde a gente pode se ver refletido nele, sabe? É muito importante para uma cena tão plural quanto o hip hop ter esse espaço de diversidade, de muitos sujeitos, muitas vozes, muitas cores, muitos rostos. A gente, infelizmente, perdeu alguns artistas de peso recentemente, um deles o Luiz Melodia, né? E é legal ver as outras emissoras, né, recorrendo ao nosso acervo, né, para exibir, por exemplo, um especial do Luiz Melodia gravado aqui. Enfim, entre tantos outros, né, a gente conseguiu construir mesmo essa história na Rede Minas com música e já pensando em futuro, né, que continue, que a gente consiga ter braços e pernas para fazer muito mais. Desde os anos 80, quando não havia ainda YouTube nem videoclipe, a Rede Minas sempre foi um espaço privilegiado para música, tanto a música mineira quanto a música que passou por Minas Gerais. Então, desde gente, a Revista Semanal de Cultura, depois o Agenda, o Programa de Música, o Especial Rede Minas, e assim foi. Foram mais de dezenas de programas diferentes, né? Tem mais de milhares de horas de música registradas, da melhor qualidade, com uma equipe muito competente. Então, a música, seja o Festival e seja o Ano do Brasil na França, seja o Prêmio BDMG Instrumental, ou seja, o duelo de MCs. Todas as formas de música que valem a pena, a Rede Minas registrou durante esses 35 anos. Então, acho importante ressaltar que até o sofisticadíssimo Paixão e Fé, o recente, com Túlio Mourão e Titane, que mostra a capacidade da nossa equipe técnica, até as coisas mais singelas, como o primeiro show que foi Fred Hubbard, do trompetista americano, no BDMG, com uma equipe reduzida, a Rede Minas sempre mostrou competência no registro da música e vai continuar sendo assim. O Alto-Falante é um dos primeiros programas aqui de Minas que consegue romper essa barreira e ser transmitido nacionalmente, né? Isso, a gente teve uma trajetória que foi primeiro, a gente começou em 99, que foi essa parceria com a TV Cultura, né? Que já é também uma velha parceira mesmo da TV. Então o Alto-Falante entrou em rede nacional no ano de 1999, ficou durante 10 anos na TV Cultura e depois simplesmente migrou em rede nacional para outra parceira, né? As duas continuam sendo parceiras da TV, que é a TV Brasil, né? E a gente continua. E hoje, Terence, são 14 programas aqui da Rede Minas transmitidos nacionalmente. Ou seja, a Rede Minas hoje também tem feito história aí com a produção de qualidade no país inteiro. Rede Minas, há 35 anos, presente na vida dos mineiros. Uma TV que valoriza a informação, a cultura e a educação. Reconhece os valores e tradições do seu povo. Atenta ao presente com um olhar para o futuro. Uma emissora que conecta você a outras realidades, outros mundos, refletindo diferentes vozes. Rede Minas, seu lugar, seu mundo. E o Alto-Falante, Terence, foi um programa interessante porque ele antecipou muita coisa, né, que hoje a gente vive aqui no cotidiano musical. O podcast é um exemplo, né? Conta pra gente aí como é que foi esse passado. Isso. Eu sempre fui muito curioso, sabe, Sérgio, com novas tecnologias, com essas ferramentas que vão aparecendo. E a gente foi lá atrás, né, atropelado de certa forma já com a chegada da internet. E o Alto-Falante, realmente, eu não quis sossegar e foi muito bom. Eu acho que para mim, para o programa e para a TV, consequentemente. A gente procurou ir se inteirando desses formatos. Então, o podcast, quando realmente ele surgiu daquela coisa do iPod, né? A gente quis fazer um podcast do programa logo de cara. E a gente fazia newsletter, eu lembro ainda, com e-mail, né? Que era formatar para ter aquele jornalzinho que a gente disparasse para as pessoas. E aí, assim, de podcast a gente evoluiu para videocast, que a gente fazia também a versão em vídeo, que era tirar alguns bônus das nossas matérias especiais, coberturas. E aí, o Alto-Falante, a gente teve até a curiosidade de ter o primeiro site, né, da Rede Minas. Foi um site do Alto-Falante antes da emissora ter seu próprio site. Criamos os primeiros perfis, né, nessas redes sociais todas, Facebook, YouTube, Twitter, e isso alimentou e puxou, né, todo mundo. A gente deu aquele primeiro start mesmo e todo mundo começou a chamou atenção para isso, e os outros programas também foram criando e a gente foi entrando nessa então nova era, né? A Rede Minas, para mim, ela tem essa missão de trazer Minas para ser vista por todos, pelo Brasil inteiro, pelo mundo inteiro, e também para nós mesmos, aumentar a nossa autoestima, e a nossa
nosso compromisso com a nossa terra. Eu sinto um aconchego. E no, nesse universo de informações que a gente está vivendo hoje, nós precisamos mesmo de instituições que sejam um guardião mesmo dessa informação mais qualificada, né? Ela é a cara de Minas, sabe? Eu consigo me enxergar na Rede Minas. A Rede Minas é um espaço fantástico, fundamental, não só importante, diria que mais importante, fundamental de valorização do pensamento, da arte, da cultura. A Rede Minas garante respeito às nossas criações, disseminação dessas criações e valorização do nosso pensamento. A Rede Minas é arte, a Rede Minas é cultura, é lugar de respeito ao pensamento, à inteligência das pessoas, à inteligência da sociedade, à inteligência da sociedade que cria e que faz arte. E a gente vendo aí a história do alto-falante, a gente lembra aí da história da Rede Minas. É uma emissora que está fazendo os 35 anos, uhum. Justamente no ano que o Brasil comemora os 70 anos da televisão brasileira. Né? Muito importante a gente rever aí o passado para projetar o nosso presente e o nosso futuro. Né? Se por fora a Estação de Cultura Itamar Franco esbanja beleza, por dentro sobra tecnologia de ponta. Uma TV que renasce na era da alta definição. Mas tem muita história antes dessa tecnologia toda. Vamos voltar no passado. Dezembro de 1984. Nascia a TV Cultural e Educativa dos Mineiros, sobre as bênçãos do então candidato à presidência, Tancredo Neves. Mas ela começou pequena. Eram apenas 6 horas de programação própria por dia. O resto do tempo era preenchido com o sinal da TVE do Rio de Janeiro. A primeira sede ficava numa casa antiga, na Avenida Assis Chateaubriand, no bairro Floresta, região leste da capital. A emissora entra no ar diretamente aqui da Serra do Curral, colocando em funcionamento um novo equipamento que fará o sinal da TV Minas chegar mais longe, com maior nitidez e melhor som. O sistema irradiante já se encontra em operação plena desde os últimos 3 dias, proporcionando uma cobertura melhor do nosso sinal, conforme constatamos em vários pontos de Belo Horizonte. Foram 10 anos no bairro Floresta. A casa ficou pequena para a TV, que se transformava em uma rede de emissoras educativas mineiras. Em 1995, veio a mudança de endereço. E que mudança! Para um prédio inteiro, com 11 andares, no bairro Sion, região centro-sul da capital. Meirelles acompanhou de perto a reviravolta. Com a vinda para Nossa Senhora do Carmo, nós passamos a ter disponíveis 3 estúdios de televisão que durante muito tempo funcionaram simultaneamente, viabilizando, além da produção, a exibição de conteúdo em números respeitáveis em se considerando a infraestrutura de produção de televisão de Belo Horizonte. Foram 2 décadas no Sion. Centenas de profissionais passaram por aqui e hoje se destacam no cenário nacional e internacional. A tecnologia evoluiu rápido. Agora somos uma TV digital. Sim, sempre a gente aprende muito e pensar que a TV, por exemplo, nesses 35 anos, dá quase que uma sede por década, né? Um pouquinho pois é, mais a gente olha só, eu comecei aqui na Assis Chateaubriand.
ainda na sede, lá você também, né? Na Assis Chateaubriand. E aí a gente foi migrando aí de sede, né? Eu participei da Assis Chateaubriand um pouco e depois da sede lá na Nossa Senhora do Carmo. Ali no Sion. E é engraçado que na Assis Chateaubriand a gente chamava a casinha da Rede Minas, casinha, né? Porque da era Rede uma Minas. Casa mesmo, porque assim, com todo carinho, né? Não era diminuindo em nada. Um sobrado antigo aí, da época ainda da construção de Belo Horizonte. E depois a emissora ganhou uma sede moderna aí na Avenida Nossa Senhora do Carmo, né? E agora estamos na sede, espero, definitiva, né? Que é uma das sedes mais bonitas do Brasil, de uma emissora pública, né? Segundo aí os parceiros aí das emissoras públicas, eles falam que a gente está aqui numa das sedes mais lindas de uma televisão aí no Brasil. E realmente é uma sede maravilhosa, né? Gente, eu tenho o maior orgulho de fazer parte dessa história, porque eu entrei na emissora com menos de 30, saí com mais de 60. Eu fui a primeira apresentadora, né? Quando eu cheguei à Rede Minas, na Avenida Assis Chateaubriand, era uma casa, né? Era pouca gente, não chegava a 30 pessoas. Eu lembro que eu fazia, às vezes, reunião no apartamento onde eu morava, né, que era pequeno e cabia todo mundo na sala. E a gente divertia até. Então, assim, a lembrança que eu tenho da Rede Minas, ainda muito viva, né, é maravilhosa. Que casa maravilhosa, que casa importante para Minas Gerais, sabe? Eu fui a primeira apresentadora, participei ativamente da criação de vários programas, como o Brasil das Gerais, e depois o Sou 60, né? E várias coisas, né? TV Interativa, eu fui coordenadora durante 5 anos, um projeto fantástico, programa entrevista. Então, assim, quando eu paro para pensar, porque é bom a gente fazer um balanço também, né? Eu falo assim, opa, fui uma servidora pública. Honrei, né, o meu trabalho na Rede Minas. E assim, a Rede Minas é apaixonante. Parabéns, Rede Minas, e muitos anos de vida para você. Um beijo! Isso é importante a gente falar da tecnologia, falar do prédio, falar da modernização toda que a gente vive no presente, mas toda essa história é feita de pessoas, né? Principalmente. Principalmente de pessoas. E o capítulo da história da Rede Minas é feito por muitas pessoas que são e foram importantes na nossa história, né? Para a gente, uma cobertura, um trabalho do qual o senhor se orgulha. Diamantina. Diamantina, nós fomos lá fazer Roberta Zampetti no mercado. Lá tem o mercado da escravidão, que eles trouxeram, onde faz muitas coisas. Aí chamei a produção da Roberta. Falei, olha, se você fazer aqui um quadro aqui e um quadro desse lado, vai ficar muito melhor do que se embolar tudo aqui. Ah, mas é iluminação, não. Isso aí a gente dá um jeito. Na sexta-feira, vamos fazer um programa. Aí eu estou no monitor olhando. Aí veio um coral aqui. Aquilo me deu uma emoção tão grande que eu chorei. Todo mundo me elogiou, tá entendendo? Ah, mas como é que você conseguiu? Falei, não, mas aí não é, aí é uma equipe. Você ser uma equipe, você não faz nada. Eu vi nascer a televisão, essa é a terceira casa que eu passo. Então eu tenho bons amigos e o pessoal me considera muito. Mas agora que eu vou chorar. Para mim, a Rede Minas sempre será a Rede Minas de educação e cultura. Está muito bem expresso, né, o que a televisão pode ser, né? Seu lugar, seu mundo. E conforme a programação, conforme o pensamento da emissora, conforme as prioridades da emissora, esse mundo será mais belo, né? Identidade, mineridade e transparência. A Rede Minas é também um lugar de oferecer perspectivas, horizontes, esperanças e sonhos. A Rede Minas, quando faz seu lugar, seu mundo, o seu canal, seu mundo, ela é diversa. Ela tem que ser diversa.
TV Minas é a que mais divulga a cultura popular, né? Eu não vejo outra televisão fazendo isso. Então, isso para a gente é fundamental. E principalmente a gente que mexe com a cultura popular, sabendo que a cultura popular ela existe e ela dá origem a todas as outras, né? Então, eu já rodei demais essa Minas Gerais, a TV Minas lá com a gente. Eu fazendo teatro, a TV Minas lá com a gente. A gente em Paris, tocando com gado na beira do Rio Sena, e a TV Minas lá com a gente. Então, esses 35 anos da TV Minas, ele é louvável e ele vai continuar aí para minha filha, para minha neta, 35, 70, 105. E a Rede Minas faz parte do dia a dia de muitos mineiros, né? A linha de entretenimento, os programas de entretenimento da casa já fizeram história, né, Terência? Bom dia para quem é de bom dia, boa noite para quem é de boa noite. Parabéns à Rede Minas pelos seus 35 anos. Uma trajetória valiosa, com nobre compromisso de registrar, preservar e divulgar a nossa cultura. Há 32 anos, começamos na Rede Minas o programa Arrumação. Foi o início da viagem da nossa jardineirinha, descortinando paisagens e as expressões culturais das várias minas. Todos os domingos, levando na bagagem saberes, poesia, cantigas e a história da nossa gente. Sentimos honrados e agradecidos por essa parceria que tanto nos orgulha. Vida longa para a Rede Minas! O Agenda. Passando para desejar felicidades para a Rede Minas, parabéns pelos 35 anos e dizer que além de ser a minha segunda casa, porque sim, ainda é a minha segunda casa, a Rede Minas para mim é um sentimento de gratidão. Pelo tempo em que passei aí, pela minha formação, pelos profissionais maravilhosos com os quais eu tive contato, pelas amizades que eu levo ainda para a vida inteira. E é isso. Parabéns pelos 35 anos, mais 35 anos. Desses 35 anos, quase 20, entre idas e vindas, eu passei aí diariamente. Um carinho especial pelo Agenda, que me acolheu durante tantos anos. E dizer que a Rede Minas, ela é e sempre foi muito necessária para a nossa formação cultural, para a nossa formação intelectual e, por que não, de vida. Parabéns, Rede Minas. E o Agenda, né, Sérgio, puxando, de certa forma, essa história, que antes foi o Voo Livre, né, que teve ali o Fernando Rocha com a Guga Barros.
Eu tenho muita honra de ter participado da construção dessa emissora tão querida pelo público, que é a Rede Minas. Eu comecei a trabalhar na Rede Minas, eu tinha acabado de me formar na UFMG e foi criado um programa para jovens. Só existiam programas para crianças e para adultos. E eu era jovem, participei do Voo Livre com muito orgulho. Depois eu tive a honra de apresentar o Agenda durante alguns anos, depois fui repórter do Agenda. Eu ajudei a criar o Alto-Falante ao lado do Terence Machado. E também apresentei o Cine Magazine, onde eu aprendi muito sobre cinema. E recebi o convite de dirigir o Mais Ação, um programa de esportes de aventura, que ia entrar em rede nacional pela TV Cultura. Aí eu fiquei um ano no Mais Ação e em seguida comecei a fazer, apresentar o Imagem da Palavra, um programa de literatura que durou 10 anos até 2017. Então, como você vê, a minha história pessoal se confunde um pouco com a história da Rede Minas. E eu espero que a Rede Minas tenha uma história muito longa, de milênios, de séculos, de 350 anos, muito mais. Um beijo. Ei, fera! Freia aí, fera, volta aqui. Pois é, moçada, skate em inglês significa patins. Uma das minhas memórias que eu tenho da TV quando eu entrei, assim, né, foram aqueles pitadas desses programas que já estavam no ar, mas enfim, eu acho que o Agenda como programa de cultura, um programa diário, né, que levando aos mineiros tudo o que acontecia na nossa agenda cultural e que estava sendo produzido em Minas, né, nas artes, dança, música, enfim, da cultura em geral, ele é um programa mesmo que ele continuou relevante durante todo esse tempo e nos revelando incríveis, né, figuras do meio cultural, apresentadoras. A gente vê a Fernandinha, marcou época mesmo no Agenda, mas a gente teve várias figuras importantes, Daniela Zupo, a própria Guga Barros, e o tanto que esses profissionais do Agenda foram brotando outras sementinhas. O Alto-Falante mesmo é uma delas, né? Eu comecei como quadro, né? O Alto-Falante começou sendo um quadro de música semanal dentro do Agenda para depois se transformar num programa. A Guga me ensinou muito na apresentação, porque ela já fazia teatro. Então, tem toda essa coisa também, né? Da gente vai aprendendo com o carro andando mesmo, assim. Em TV é assim sempre. Sempre um trabalho em equipe. A gente em TV não pode, né, ficar... Tem que deixar um... As pessoas acham, tem aquela história da fogueira das vaidades e tal, mas a TV a gente tem que deixar, abrir mão do ego para saber dar essa importância mesmo às equipes, às pessoas que trabalham, e construindo isso junto. E o Agenda foi primordial. Ele foi essa escola para muitos apresentadores, repórteres, produtores, né? Enfim. Formou uma geração aí de, incrível, de, né, profissionais que hoje estão não apenas aqui na Rede Minas, mas no país inteiro, né? Sim, espalhados por aí afora. Olá, pessoal, eu sou o Fernando Rocha. Eu trabalhei na TV Minas nos anos 80. Eu estou muito feliz de participar dessa comemoração dos 35 anos de uma TV que foi tão importante para uma geração inteira de jornalistas, artistas, cenógrafos, enfim, de mineiros que foram impactados pela existência dessa TV pública tão importante para uma sociedade e tão importante para o fortalecimento das raízes de Minas Gerais, para a essência do que nós de fato somos. Fiz um programa chamado Voo Livre com a Guga Barros, e esse era semanal. Depois fiz um programa diário chamado Entrevista. É impossível falar da minha vida, do que eu sou, do que eu me transformei e no que eu acredito sem falar de TV Minas. Eu tenho muito orgulho de ter feito parte dessa história. E estou muito feliz de mandar daqui de São Paulo os parabéns para essa queridíssima TV, para a nossa Rede Minas. Vida longa! E aí, em seguida, veio o Brasil dos Gerais, né? Com uma outra proposta, também falando de cultura e tal, mas entregando também uma série de serviços, né, para o público mineiro, várias peculiaridades da nossa cultura, de um outro jeito mesmo, né? O
Agenda, ele sempre teve essa cara de um jornal diário de cultura. O Brasil de Gerais já trazia de volta aquela coisa do programa de auditório. Uma revista eletrônica também, com participações, né? Ali das pessoas. É uma conversa, né? O mineiro adora, nós mineiros adoramos conversar, né? Então é isso, era uma conversa mais no tete-a-tete ali. E um programa que também, né, entrou para perdurar e enfim, com toda essa importância também, né? Continua sendo um dos programas mais importantes da nossa grade, né? Fazer parte da história do Brasil das Gerais e da Rede Minas, de alguma forma, é para mim muito mais do que uma honra e um motivo de orgulho. É uma alegria muito grande. É a minha segunda casa, é onde eu me encontro, faço amigos, conheço lugares, aprendo diariamente. Traz muito significado para a minha vida. É poder levar um pouco de informação, leveza e afeto para a casa de cada pessoa. E principalmente agora, nesses tempos difíceis em que vivemos, é quase uma missão. É tentar, quem sabe, ser um ponto de luz na casa de cada um que nos assiste. Parabéns, Rede Minas, pelos seus 35 anos. Que venham muitos ainda para a gente comemorar. Eu comecei como jornalista aqui na Rede Minas. Estou aqui hoje também como jornalista, né? Porque a gente está aí na lida diária aí do jornalismo. E o jornalismo da Rede Minas sempre fez história, né, Tereza? Uhum. A gente tem aqui o Jornal Minas, a gente tem vários produtos jornalísticos aí que marcam a história, inclusive com muitos prêmios nacionais e até internacionais. Marcou na Rede Minas, nesse trabalho todo, já são 20 anos de emissora, é a liberdade que a emissora te dá para trabalhar. Você consegue desenvolver novos projetos, projetos pioneiros, e é uma satisfação trabalhar num lugar como esse, já há tanto tempo. Nesse tempo todo tivemos aí programas marcantes, né? Tive a oportunidade de participar de um programa chamado Planeta, que foi um dos programas mais premiados aí da TV Mineira, prêmios nacionais, foram mais de 30 prêmios. Esse aprendizado aí que a Rede Minas me proporciona, a gente tem também que estar sempre se renovando. Como é que seria a TV agora, nessa nova era, nesse novo tempo que a gente está vivendo, uma pandemia? A grande pergunta que fica depois disso tudo, quando tudo voltar a uma certa normalidade, como vamos ter que repensar a televisão? Porque esses novos tempos também nos impõem muitos desafios. E a TV está diante de uma nova linguagem e até do desconhecido, que a gente também faz questão, e eu espero, de participar aí dessa revolução. Isso, a gente conquistou vários prêmios. E essa coisa do jornal, que o jornal sempre também, por causa desse destaque na cultura e essa missão da TV, né, de ser uma TV cultural educativa, às vezes as pessoas podiam não prestar tanta atenção de cara no jornalismo, mas o jornalismo criando toda essa estrutura também e levando um outro tipo de jornalismo também aos mineiros, né? Eu tenho muito orgulho de fazer parte da história da Rede Minas de Televisão. Primeiro, porque eu ajudei a criar o Rede Mídia, um programa voltado para o debate, a reflexão das questões de comunicação e de mídia, e que dizem respeito a toda a sociedade democrática. Eu editei e apresentei esse programa ao longo de 4 anos, tendo sempre ao lado a produção impecável da Lili Machado. Em seguida, eu tive a oportunidade de presidir a emissora, tendo convivido com uma equipe altamente qualificada, talentosa e comprometida com a missão e com os valores da TV pública. Porque, acima de tudo, acima de qualquer governo, a Rede Minas de Televisão é um patrimônio do povo de Minas Gerais. Parabéns, Rede Minas. Vida longa. O esporte, ele faz parte da Rede Minas há muito tempo. Já foram vários programas criados tratando das mais variadas modalidades, e não à toa um dos mais antigos, se não o programa mais antigo na grade atual,
é um meio de campo, um programa esportivo que há 23 anos leva muita informação dos times mineiros, do esporte mineiro, para os telespectadores em todo o estado. O nosso foco é esse, é atender aos anseios do mineiro. E assim a Rede Minas ela consegue atender a sua grande missão, que é informar com qualidade, com entretenimento, é claro, e sempre destacando o que há de bom em Minas Gerais. Eu tenho 30 anos de Minas Gerais, com 15 anos de carreira, e desde que eu cheguei, né, que sou bem acolhida aqui na Rede Minas, não tinha noção de palco profissional, de televisão, de nada. E foi justamente a Rede Minas, foi uma aula, foi uma lição para mim. Porque eu não sabia, não conhecia câmera, não conhecia nada, né? Nem eu participando e nem assistindo a alguém. Então, sou cria, vamos falar assim. Cria, né? Uma palavra só que eu posso falar da Rede Minas. Não tenho palavras para agradecer. Sou eternamente grata. É importante, Terence, porque a gente tem as várias emissoras parceiras no interior de Minas, né? Sim, então sim, a gente sim. Tem o que muitas emissoras não têm, que é essa capilaridade aí em várias regiões sim, de sim. Minas, onde as outras emissoras não vão. É de onde... Isso ganha um potencial enorme aí para a nossa programação, né? É onde a gente conseguiu, Sérgio, transformar, né, aquela palavrinha TV Minas, virou Rede Minas, Rede né? Rede Minas, isso aí. Oi, queridos amigos da Rede Minas, eu sou Lucy Carvalho, trabalhei nesta emissora por 28 anos, uma escola fantástica, o jornalismo da minha vida foi feito aí, foi aprendido aí, essa escola de tantas lutas, tantas demandas, tantas esperanças, de tantos prêmios regionais, nacionais, internacionais, sabe, quem passa por aí aprende tudo. Enfrenta tudo. Eu fico muito feliz de saber que os mineiros até hoje são merecedores dessa emissora criada no início dos anos 80 e que só cresce hoje com sede própria, hoje chegando a vários municípios de Minas Gerais, saindo desse espaço só capital, BH, com tantos sotaques, com tantas coisas bonitas criadas na Rede Minas em 95, com a coordenação de rede, na qual eu tive o privilégio de aprender e a lidar com esses colegas do interior. Eu quero dizer a vocês que eu desejo muita felicidade, muita esperança e muitos, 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 muitos anos de vida. E um beijo para todos, felicidade, alegria, paz. E força, porque jornalismo é feito com coragem. Então, Sérgio, a gente falou dos destaques aí, né, dos programas todos da área de cultura, também do nosso jornalismo, né, do diferencial, de como a gente leva essas notícias para o interior mineiro, constituindo essa rede. E não podemos deixar de falar também da grade infantil, né, da programação voltada para a garotada. Porque assim, hoje as televisões abertas apostam pouco no público infantil. E a Rede Minas, essa rede que está em Minas Gerais inteiro, tem uma tarde inteira dedicada à garotada. Langas Tramonga. Langas Tramonga. Mapagafinho. Mapagafinho. Virolonga. Virolonga. Jorilitinho. Jorilitinho. Pissonga Monga. Virou laranja, bem rapidinho. Langas Tramonga.
E nessa grade infantil, a gente tem aqui uma pessoa que sempre rodeou, que teve nessa aura mesmo dessa programação infantil, que é o José Adolfo, né, com o Dango Balango, uma figura realmente do coração aí de todos aqui da Rede Minas e que acompanham, né, o Dango desde sempre. Balango, saramango, tango. Tango, balango, balango, dango. Pescoço de cobra, bunda de calango. Tango, balango, balango, dango. Dengo, balengo, saramengo, tengo. Tango, balango, balango, dango. Focinho de fada, cara de mostrengo. Tango, balango, balango, dango. Tango, balango. Eu quero deixar o meu abraço para todos da equipe da Rede Minas e dizer que foi o momento mais produtivo, mais criativo e mais feliz que eu já vivi junto com vocês. Parabéns, Rede Minas, parabéns, Dango Balango, que resiste até hoje, e que todos vocês continuem fazendo um trabalho que é ótimo. Dango Balango, Balango Dango, Dango Balango, Balango Dango. A Rede Minas sempre teve uma ética muito, muito marcante, muito forte, que sempre presente, né, nessa questão assim, de informar ao público. Né? Então eu acho que eu tenho realmente a maior admiração por essa instituição, por esse lugar aqui, como um lugar assim, de informação, de ética, de correção, né, de preocupação em informar de fato as pessoas e de registrar a nossa cultura, a nossa arte, né, a nossa história. Eu acho que tudo isso está muito presente aqui nesse espaço. A Rede Minas, para mim, é um lugar onde eu encontro os meus colegas desse fazer sensível, né? Portanto, eu me sinto em casa. A Rede Minas também, ela me dá suporte para o meu trabalho. Então, é lugar de encontro para mim. Ela é preciosa, não só para mim, mas para todos nós, artistas daqui mesmo e artistas do mundo, né? E é sempre uma tranquilidade eu saber que ali eu tenho uma voz. Você que é aquele, aquele menino comilão que comia de tudo na televisão, falava, acho que talvez seja. O Trilhas do Sabor fez isso, fez essa, começou a me mostrar essa paixão, esse carinho que o mineiro tem pela gastronomia. Que a Rede Minas é muito a cara de Minas Gerais mesmo. É leve, ela é identitária, ela é cultural, ela é, sei lá, aquilo que a gente é. A gente tem essa coisa de ter uma certa hospitalidade, de ser um anfitrião. E eu acho que eu vejo muito isso quando eu estou vendo a Rede Minas, o leque de programas que tem no canal, né? E a programação da Rede Minas sempre foi muito diversa, né, Terence? A gente teve do popular ao erudito, sempre uma cobertura privilegiada. E agora com uma novidade, você sabe, Terence, a gente vai começar a transmitir ao vivo os concertos da Filarmônica de Minas Gerais. Ou seja, música incrível, com acústica incrível e uma sala espetacular na casa de todos os mineiros, né? Uma televisão incrível. Nós temos o privilégio de podermos estar aqui como vizinhos, né, aqui na Estação de Cultura Itamar Franco, não só fisicamente, geograficamente, mas em termos de missão. Nossa missão é levar ao povo de Minas Gerais, né, ao público mineiro, um programa de qualidade, né, um programa de excelência. E através dos programas que a Rede Minas tem, por exemplo, Harmonia e alguns outros de transmissão direta dos nossos concertos ou retransmissões de concertos que nós realizamos, levar tudo aquilo que a gente produz com a Filarmônica, né, a um grande número de pessoas que de outra maneira não teriam oportunidade de presenciar, né, esse contato direto com a orquestra, a não ser através da televisão.
E a tecnologia contribuiu muito nesse momento em que todo mundo está em casa e a TV teve que se reinventar. Terence, como é que tem sido aí o dia a dia desse momento novo da televisão? Pois é, foi uma provocação, né? Um desafio, uma coisa que ninguém realmente poderia nem imaginar. E foi de ter que se reinventar mesmo, como fazer você disse. Fazer televisão de casa, né? Isso, é. A gente hoje com o celular e alguns conhecimentos a mais e essa longa estrada de TV, claro que juntando isso tudo, conseguimos, né, colocar um produto, ou manter, né, um produto de qualidade no ar. Com isso a TV, em momento algum, saiu mesmo completamente do ar ou entrou em uma reprise sem data, né, para terminar, nada. A gente continuou exibindo, produzindo e usando, como você disse, a tecnologia para acessar pessoas de longe, inclusive, né? Muito que é legal. Conversar com artistas em outros estados. Logo de cara, a gente, por exemplo, fez um especial falando sobre a quarentena e quais que eram as primeiras impressões. Quer dizer, tudo isso também já vira esse registro que já entra para essa nova memória, né, desses tempos também, né? Que é isso que pegaram todo mundo de surpresa mesmo, né? Mas a TV, mais uma vez, cumprindo sua missão, né? Estar na Rede Minas é a realização de um sonho. Eu venho do interior e desde sempre eu acompanhei a programação da Rede Minas, inclusive era uma referência na faculdade de jornalismo. A programação da Rede Minas é um exemplo para muitos, porque ela dá espaço para a programação educativa e cultural. O Harmonia é um exemplo disso. É um programa que eu trabalho hoje e que dá espaço para a música clássica. Hoje a Rede Minas também, o Harmonia estando presente nas redes sociais, dá para a gente esse retorno do espectador que é super importante, tanto no Facebook, no YouTube, no Instagram. E essa pandemia acabou fazendo com que a gente se adapte às novas tecnologias e novas realidades, novas plataformas. Eu acho que isso é muito importante porque acaba fazendo com que a gente seja mais próximo do público. E é isso que eu espero para a nossa TV do futuro, que a gente consiga chegar através de diversas plataformas ao maior número de pessoas possível e ter um contato cada vez mais próximo com o nosso público. E apostando para uma nova TV, né? Uma TV com menos protocolo, com menos formalismo e trazendo novidades. Aí todo mundo hoje pode fazer TV. Sim, essa coisa democrática mesmo, né? Que às vezes a gente fala, quando fala em improviso, fica parecendo que é uma coisa ruim, né? Ah, foi feito de improviso, de qualquer jeito. E não, né? A pandemia, tudo que ela provocou, tudo que ela trouxe, nos provocou nesse sentido de saber improvisar também, né? Mas é o improviso barra reinvenção, né? Eu acho que foi muito mais nesse sentido e mostrou mesmo, a gente com a câmera hoje, câmeras digitais, né? Essas máquinas de fotografia que viraram muito mais do que máquinas de fotografia meramente, os celulares que estão cada vez melhores, né? Que a gente consegue fazer transmissões ao vivo pela internet, inclusive. E esses programas, a TV ganhou uma série nova que é a Fora do Normal, né? Não por acaso, que são esses programas com novos braços, né? Com uma nova cara, que assim, a internet vindo para a TV também, que é muito legal, né? Na linguagem, nos seus conceitos, na identidade visual, enfim, tem sido muito bacana. Rede Minas, para mim, é lugar de cultura, de arte. Eu acho que a gente pode dizer que a Rede Minas é uma parceira do Grupo Corpo, que ao longo desses 35 anos de vida, a Rede Minas vem cobrindo, vem divulgando o nosso trabalho de uma forma tão competente, que eu acho que a gente pode dizer que nós somos companheiros. Ela é muito receptiva com o que acontece. E essa recepção também nos motiva a continuar trabalhando. Ela abre caminhos para você também, você não é apenas um espectador. Então, vários programas que a gente assiste, eles vão nos ajudar a formar o seu próprio processo criativo depois. E esse compromisso que a TV Minas tem, ele preza muito o espectador e também o artista mineiro. A TV Minas, ela consegue cumprir o seu papel com primazia, com maestria, de sempre ser uma porta aberta para todos nós.
Rede Minas, 35 anos. Parabéns, Rede Minas. Eu lembro nascendo, eu vi a carinha do neném assim chegando. E eu me lembro muito claramente quando começou a ansiedade do primeiro dia, a primeira imagem. A cultura mineira entre as montanhas passou a ter um outro perfil, uma outra cara com a Rede Minas. E que ela continue cada vez mais fazendo, cada vez mais aberta e sem preconceito. Já que é aniversário da Rede Minas, chegou a hora de quê? Chegou a hora de cantar parabéns para você nessa data querida. Parabéns pelos 35 aninhos. Salve, salve, Rede Minas. Então, uma TV voltada para o futuro, Sérgio, é uma TV que está sempre se reinventando no presente, como a gente disse, às vezes até com essas surpresas, né, que não estavam mesmo no script. Tem muita, né, novidade por aí, Terence. Tem muita promoção do patrimônio cultural e programas novos chegando aí na grade da Rede Minas. Eu tinha 9 anos de idade, eu já era folião. Esse menino vai aprender a tocar, que a primeira coisa que a pessoa faz é aprender a afinar. Quem não aprende a afinar, não aprende a tocar nunca. Mais uma vez com essa característica diversa da TV, né? A gente falou lá atrás de tantas coisas, música, dança, artes em geral, enfim, além do jornalismo. Juntando tudo isso, eu sei que tem manual de sobrevivência, tem programa de gastronomia, mantendo mesmo essa diversidade cultural, né? Para continuar mandando o que a gente tem de melhor para todas as casas, para todos os mineiros, né? É, e uma televisão como essa, Terence, é feita de muitas pessoas. Pessoas que estão nos bastidores da emissora e feita, sobretudo, do público. Né? Esse público que prestigia, ao longo desses 35 anos, a história da nossa querida Rede Minas de Televisão. Thank you.